Olá, meus amigos do YouTube. Você que assiste os vídeos do canal Eduardo Farias, obrigado por mais uma vez estar aqui no meu canal assistindo mais uma vez aqui os meus vídeos. Aqui, pessoal, estou mostrando um pouco de como é feito o guardamento, né? O armazenamento, ou seja, o armazenamento do produto aqui, que é o açúcar, né? Então, estou mostrando aqui, ó. Um caminhão aqui está sendo descarregado, né? Está sendo armazenado aqui em forma de lote. As pessoas ali estão formando lote, aí está a pilha de açúcar aí, ó. O meu caminhão aqui está carregado. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês ele sendo descarregado. Então você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu joinha. Você que já é inscrito, obrigado. O vídeo está meio um pouco embaçado, pessoal, por causa que está sendo filmado aqui de dentro, né? Aqui não é. A iluminação aqui é através dessas faixas aí do balão, ó, do armazém, né? Que é um balão inflável, né? Que é mantido no vento, no ar, né? Então, essas faixas aí diferenciadas aí do balão é que dá a iluminação natural, né? Nele. Então, está sendo aí a forma de descarregamento. Um caminhão sai, o outro já já chega, né? Isso aí está sendo descarregado e eu já estou com o meu aqui carregado para ser descarregado. Eu agradeço aí a atenção de todos vocês. Daqui a pouco eu vou mostrar um pouquinho ali de perto ali, pessoal, quando eu estiver descarregando. Assista o vídeo aí. A pilha de açúcar é feita assim, é tipo formato de pirâmide, né? Que é para elas não cair. Vou dar um pauzinho, pessoal, e vou vir com ele onde estiver descarregando o meu aqui. Olha aí, pessoal, o meu caminhão agora, pessoal, tá começando a ser descarregado, né, pessoal? Tô mostrando aqui de dentro da cabine. Aí tá as pilhas de açúcar aí na frente aí, ó. Aqui, ó. É duas pessoas ali, ó, colocando na esteira, né? Aliás, é três, né? Duas coloca e uma fica plumando ali embaixo. Ali, ó. Pessoal, a imagem está um pouco embaçada, mas dá para ver, né? Então essa é a forma, pessoal, de armazenar, né, o açúcar dentro dos armazéns, para guardar, para quando for fazer as exportações, o açúcar já está armazenado. Aí, ó. Tem dois colocando na esteira, um fica embaixo. Aqui cai açúcar, o saco que cai tronchei lá pruma. Ali tá o pessoal ali pegando. É, pessoal. Aí tá a pilha, pessoal, de açúcar, ó. É enorme, pessoal. São sacos de 50 quilos, né? A imagem tá um pouco balançando, pessoal, porque eu tô dentro da cabine do caminhão. Vou dar um zoom, pessoal, para você ver, ficar mais de perto aí, ficar mais perto um pouquinho. Aí, pessoal. A imagem fica um pouco embaçada, pessoal, porque está dentro do armazém e a iluminação é natural, né? Essas faixas que você está vendo aí, ó, no balão. São faixas naturais, né? São uma lona transparente que a iluminação natural passa para dentro do armazém. Então a iluminação não fica assim tão 100%, né? Bem clarinho. Mas dá para fazer o serviço tranquilo, sossegado. São esse trabalho, né? No período de 8 horas de trabalho, né? Com 1 hora de descanso, né? Então nós tem 1 hora de almoço, de descanso. E aí vai armazenando. Essa é a forma de empilhar, tipo pirâmide, né? Que é para os lotes não cair. Vou dar um pauzinho, pessoal, que ele tá mandando arriar o caminhão. Aí, pessoal, esse vídeo é só para mostrar aí, né, a forma que é empilhado aqui o açúcar. Tem várias formas de empilhamento, de armazenamento. Essa é uma das
forma, né? Então eu agradeço, né, a atenção de todos vocês. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu joinha, compartilhe com pessoas que gostam. Você tem alguém que gosta desse conteúdo aqui, né? Meu canal tem vários tipos de conteúdo aí, pessoal, para todos os gostos, né? Então eu agradeço a atenção, né? Você que já é inscrito, obrigado, né? Tá vendo, pessoal? A partir do momento que o sol vai ficando bem forte mesmo, aí a iluminação melhora, né, mãe? A iluminação é natural, né? A iluminação melhora. Tá vendo, pessoal? Olha aí, pessoal. Então, pessoal, eu agradeço a atenção de todos vocês, né? Fiquem todos com Deus.